O Conselho de Ministros decretou luto nacional pela morte de antigo presidente da República Portuguesa, Jorge Sampaio. O governo decretou luto nacional de 3 dias para homenagear o antigo presidente da República Portuguesa, José Sampaio. A decisão foi tomada esta segunda-feira, na reunião extraordinária do Conselho de Ministros. A bandeira nacional começou esta segunda-feira a colocada em meia haste em todo o território nacional. Os governantes participaram igualmente à cerimônia do içar da bandeira nacional a meia haste no Palácio do Governo em Dili. O ministro da Presidência do Conselho de Ministros, Fidelis Magalhães, destacou o contributo do falecido na luta pela libertação nacional e a solidariedade entre povos. O presidente do Parlamento Nacional, Aniceto Guterres, e embaixadora de Timor-Leste em Portugal, irão representar o Estado timorense para participarem na cerimônia funeral prevista para domingo. Nuno Moraes, Alexandre dos Santos, RTTL.